Galerinha já sabe, né? Pixelzinho que é pixelzinho, se inscreve, deixa o like e ativa o sininho. Ai, cadê eles? Aqui não, aqui não. Achei! Peguei, peguei! Não! Peguei! Ha! Ganhei! Vocês estão ouvindo o mesmo barulho que eu? Eu estou ouvindo um monte de zumbis! Ai caramba, eu tô com medo. O que será que tem lá fora? Caramba! Tem uma horda de zumbis aqui fora! E tem esqueletos! Ai não, ai não, ai não! Quem que tá ali? Flapjack! Ai caramba! Calma aí, Flapjack, eu já vou! Ai caraca! Flapjack! Ai, estão atacando ele! Ai não, é muito. É muito. Ai, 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 ai! Caraca, é muito zumbi! Caramba! Sai, sai, sai! Ai, não dá, não dá! Ai, eles vão quebrar minha porta! Não, não, não! Quê? Ai, entrou um aqui! Socorro! Pixelossauros! Ai, você tá na água, eles não vão te atacar! Mas. Tem um monte de zumbi! E esqueleto, você tá vendo? Ai, caramba, Pixelossauros, eu tô com medo! E agora o que eu faço? Ai, fica aqui em cima! Ai, caramba! Ai, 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 esqueleto, esqueci! Ai, pera, pera! Ai, ai, ai! Vai, vai! Ai, caramba! Vai, Flapjack! Me ajuda! Ai, caramba! Galerinha, não tô conseguindo! Pera, pera! Ai, caramba! Ai, pera, pera, pera! Esconderijo secreto, esconderijo secreto! Ai, não, olha! Eu morri! Tá! Ai, ai, tem um monte aqui dentro! Pera, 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 pera! Ai, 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 ai! Esconderijo secreto, esconderijo secreto! Consegui! Ai, pega o shuriken rápido! Tem que ser rápido, tem que ser rápido! E aqui, ai, ai, ai! Não, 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 não! Sai daqui! Sai, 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 sai! Ai! Nossa! Caramba, eles são muito fortes e tem um monte, galera! Caraca! Ele, nossa, nem com minha shuriken eu não consigo matar nenhum. Imagina um monte. Ai, ai, eles não morrem. Ai, nossa, tô errando tudo. Matei. Tá, tá, tá. Consegui, consegui tirar os que estavam aqui dentro. Agora só falta os que estavam ali, que estão ali fora. Mas eu não sei se eu vou conseguir. Ai, caramba, caramba. É muito, é muito, é muito. Ai, caraca. Pera, pera, pera. Ai, não. Se eu morrer de novo, eu vou ter que fazer umas coisas muito mais sérias do que só ficar atacando shuriken nesses zumbis. E agora? Eu vou jogar tudo isso fora. E eu tenho que ir agora no meu esconderijo secreto, porque eu vou pegar os itens mais... Ai, aperta o botão, aperta o botão. Ai, cara, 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 cara. Não, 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 não. Consegui. Consegui, consegui, consegui. Ai, caramba, caramba. E agora eu vou pegar a minha armadura do infinito e também a minha espada e o meu arco do infinito. Vocês não sabem o que, que esses negócios fazem. Não, é muito, muito poderoso. Olha isso, já tô com uma velocidade aumentada aqui e eu tô com um pulo mais alto, eu acho, hein? E esse arco aqui não precisa de flecha, porque olha o que ele faz. Pera. Tem que tirar no chão. Olha isso! Se eu atiro ele no chão, um monte de flecha cai. Cara, esse negócio é muito poderoso. E também agora, pra acabar de vez com esses zumbis, eu vou pegar isso daqui. É umas Ender Pills. É, são Ender Pills. Relaxa, galerinha. Não vai fazer nada. Só pra mostrar pra vocês. Eita! Olha isso! Já tô mudado aqui, ó. Pão! Pão! Pera! Ó, ó! Eita! Com um hit eu consigo matar os zumbis. Mas agora, pra acabar com todos eles, eu vou atirar. Ai, errei! Pera! Eu vou atirar a minha flecha! Ah, errei! Pera! Foi! Agora é isso! E mais isso! E acabou! Acabou! Caramba! Eu acho que acabou! Acabou tudo!
acabou. Peraí. O quê? Pera, que é isso? Caramba, dormi minha espada. Minha espada, cadê minha espada? Ai não, cadê minha espada? Ai, galera. Aqui. Caramba, eu tô dropando tudo. Pera, eu tô muito rápido. Pera, agora vai. Agora, caraca, eles spawnaram de novo. Agora eu tô com medo. Pera, eu vou subir aqui e vou tirar aqui. Ai não, isso daqui não tá sendo forte. Então a espada. A espada, vai. Agora a espada, aqui. Isso. Ai, eu tenho que acertar o chão. Isso. Nossa, tá bom, eu desisto mesmo. Agora eu vou ter que partir pro plano B, que é o plano das Ender Pills. Eu vou, ai, caramba, eu tô com muito medo, mas eu vou ter que fazer isso. Galerinha, e agora? Já era! Ai, pera, não posso, ai, não, ai, caramba, socorro. Nossa! Caramba! Vocês viram isso? Olha quanto XP! Eu taquei um buraco negro nos zumbis, mas eles quebraram tudo minha piscina. Ai não. Ai, galerinha. Ai, caramba. Agora eu vou ter que tirar bem longe. Não, minha casa! Não! Ai, eu atirei na minha casa. Ai, volta. Ai, caramba, tá me puxando. Ai, entra na água. E agora não vai puxar mais. Ai, caramba. Explodiu. Caraca. Explodiu a minha casa. Ai, não. Ai, agora eu vou ter que vir pra cá. Ai, galerinha, explodiu a minha casa inteira. Ai, eu vou ter que vir aqui de cima pra não acertar mais minha casa. Ai, agora sim. Ai, não. Quê? Ai, eu sou muito burro. Não, eu tô dentro do buraco negro. Sai daqui. Ai, caramba. Ai, vai explodir. Que é isso? Eu tô conseguindo voar? Mas tá... Eu não acredito que essa armadura me dá... Que eu ganhei asas. Que louco. Olha lá. Asas ativar. Nossa, eu nem sabia disso. Agora tudo vai ser mais fácil, porque eu posso fazer todos esses zumbis serem engolidos. Peraí! Pixelossauro!